Você sabia que existem diferentes tipos de bruxismo? Pois é, bruxismo do sono, bruxismo em vigília ou acordado, bruxismo primário, bruxismo secundário. Você sabia que existe um tipo de bruxismo em que não há o contato dentário, por exemplo? Então, cada caso tem que ser abordado de forma diferente, os tratamentos têm que ser individualizados. Por isso é importante você procurar o profissional correto, que é o cirurgião dentista especialista em DTM e dor orofacial. Então, se você suspeita que tem bruxismo, procure o especialista.